The choice of song seemed natural because of all the Jobim songs. This one seems the most surreal, the most, in some ways, contemporary and experimental. The melody is kind of like a Loopy. loop, a mantra, and the text, the lyrics are kind of surreal but very beautiful. It's a very contemporary lyric. And also, eu acho que essa letra fala do cotidiano, fala do dia a dia, e por isso que ela tem esse mantra, esse senso de continuidade, assim. Eu acho que isso é muito atraente, assim, na composição. A stick, a stone, it's the end of the road. It's a little alone, it's a sliver of glass. It's a life, it's the sun. It is night, it is death. It's a trap, it's a gun. É peroba do campo, é o nó da madeira. Canga, candeia, é matita pereira. É madeira de vento, tombo da ribanceira. É um mistério profundo, é o queira ou não queira. Passarinho na mão, pedra de atiradeira. É uma ave no céu, é uma ave no chão. É o regato, é uma fonte, é um pedaço de pão. É o fundo do poço, é o fim do caminho. No rosto, desgosto, é um pouco sozinho. A spear, a spike, a point, a nail, a drip, a drop, the end of the tail. It's the end of all strain, it's the joy in your heart.